Chegamos, meus amigos, para mais uma prova, nesta que é a quarta etapa do Superbike Brasil. Vamos para a última corrida do dia, última corrida desta quarta etapa, categoria Super Sport 400 Escola. Pilotos que vêm pela primeira vez, uma categoria iniciando dentro do Superbike Brasil. Na sequência, teremos a volta de apresentação e aquecimento de pneus e daqui a pouquinho o grid de largada. Volta de aquecimento de pneus que tem o Jemerson Medeiros largando na pole position. Moto numeral 31, Felipe Ardel, moto 15 é o segundo. Caio Lopes, moto 134 na terceira posição. Charles França, moto 89 é o quarto. Iolânio Maciel é o com a moto 10 é o quinto. Fernando Moreno, moto 118, sexto. Sétima posição para Eduardo Maia. Jordan Ribeiro é o oitavo com a moto 80. Tati Iagui com a moto 33, nona posição. Everton dos Santos, 788, décimo. E Andrigo Morandi, moto número 6, 11ª colocação. Temos nesse grid motos Ninja 400, temos R3, temos CB500 e temos também uma Ninja 250 alinhada. Lembrando, o Caio Lopes, né, que é o terceiro colocado, é piloto de motocross e pela primeira vez andando, né, no on-road, saindo do off-road e andando no on-road, o Caio Lopes, piloto da moto numeral 134, experimentando uma nova vivência, experimentando uma nova experiência, o Caio Lopes, piloto da DS Performance. As motos vão chegando, vão alinhar, na sequência teremos a largada. Tudo certo, tudo pronto, é hora de emoção, é hora de velocidade. Você vai poder curtir mais uma prova do Superbike Brasil. Tudo pronto, hora de emoção. Todo mundo chegando já para o alinhamento final. Vai começar a última prova. Vai começar a prova que estreia. Prova de estreia da categoria Super Sport 400 aqui em Interlagos, categoria Super Sport Escola. Motos prontas. Teremos um total de 10 voltas para a categoria, pelos 4.309 metros de Interlagos. As motos chegaram, posicionaram, 11 motos no grid. Vem a bandeira verde, vai começar. É hora de emoção, é hora de velocidade. Vai acender a luz vermelha, vai apagar. Aperta o play e mete marcha. Hora de largada está só começando. Estreando pela primeira vez a categoria Super Sport 400 Escola, aqui em Interlagos, mais uma porta para você que quer ingressar no mundo do motociclismo de competição. Boa largada do Caio Lopes, olha ele aí, ó. Galera já metendo marcha, acelerando para descer a reta oposta pela primeira vez. Moto 134, essa moto branca com detalhes em preto, piloto DS Performance. Aí você vê o Felipe Ardel, você vê o Jemerson Medeiros. Galera, fez uma largada limpa para quem está largando pela primeira vez. Isso já é um bom começo. Hora de acelerar, de chegar no miolo de Interlagos, na primeira das 10 voltas. Aí a imagem aérea. Ninguém é de ninguém. É só o começo dos trabalhos. Como eu disse, de Ninja 400 nós temos o Jemerson Medeiros, o Felipe Ardel, o Caio Lopes, o Charles França e também Tati Iagui.
de R3, Yolani Maciel, Fernando Moreno, Eduardo Maia e também o Everton dos Santos. De Ninja 250, o Andrigo Morandi. E de CBR 500, nós temos o Jordan Ribeiro. Quatro modelos de motos diferentes. E a galera acelerando em Interlagos. Primeira volta. Você vai com o líder, moto número 134, Caio Lopes. O Caio que vem do off-road, piloto de motocross, andando pela primeira vez no Moto Velocidade. Técnica completamente diferente, posicionamento na moto diferente também. Tudo diferente. Fechamento da primeira volta. Olha como o Felipe Ardel vem para cima. Olha como pressiona e traz com ele o Gemerson Medeiros. Está acostumado a largar com gate o Caio Lopes. E largou bem também, né? Largando em alinhamento. Já vão descendo a reta oposta. Segunda volta da prova do total de 10. É a estreia da categoria dentro do Superbike Brasil. Aí você vê Gemerson Medeiros. São as escolas de pilotagem presentes no Superbike Brasil. Nós temos o Caio Lopes correndo pela DS Performance. Nós temos o Gemerson Medeiros correndo pela Team Racing 22. Temos o Felipe Ardel pela Kings SE Racing Team. Também o Charles França pela mesma equipe. O Fernando Moreno, o Eduardo Maia, o Jordan Ribeiro. Pelo Team Racing 22, nós temos, além do Gemerson, nós temos também Tati Iagui, o Everton dos Santos. Pelo time Techfuel, o Andrigo Morandi. Pela Dezeró Racing, o Yolani Maciel. São as escolas presentes também na categoria Super Sport 400 Escola. Os três primeiros botando o ritmo da prova. Vindo já para fechar mais uma volta. Subindo para fechar a curva do café. E aí sim, vindo para o complemento da volta. Quando eles passarem, serão 8 voltas para terminar. Primeira volta em velocidade plena, né? Caio Lopes, 2 minutos 972. Felipe Ardel, 2 minutos 321. Gemerson Medeiros, 2 minutos 109. Yolani Maciel, 2 minutos 782. Já vão descer a reta oposta, já vão fazendo a curva do sol. Olha como vem para cima o Gemerson Medeiros. Lado a lado com Felipe Ardel. Moto 15 e Moto 31 não necessariamente nessa mesma ordem. Duas Ninja 400. Vem para ultrapassagem Gemerson Medeiros. Assume o segundo lugar geral da prova. Na liderança Caio Lopes, abrindo meio segundo de vantagem. Já vão chegando mais uma vez no miolo do circuito. São 10 voltas no total da prova. Duas já foram. Lá vem eles para o complemento da terceira. Fazendo o miolo de Interlagos. E a corrida prometendo ser boa até o final. Para a galera que está em casa ter uma ideia, né? No classificatório, a melhor volta foi do Gemerson Moreira, com tempo de 2.2.390. Eles já estão virando mais de um segundo abaixo cada um dos seus tempos. Pela categoria R3, Yolani Maciel lidera. Jordan Ribeiro é a única CBR 500. Galera subindo para fechar mais uma volta. Já vão completar a terceira volta de prova. Os três primeiros na mesma tocada, mantendo o mesmo ritmo. Para passar, fechando a volta. Melhor volta da corrida. Gemerson Medeiros, 2 minutos 4.55. Melhor volta do dia. Melhor volta
de todos os treinos e da corrida até aqui. 2 minutos 618 para o Caio, 2:01.046 para o Felipe. E Orlânio Maciel, 2:03.036. Charles França, 2:03.261. Esse é o tempo dos 5 primeiros colocados da prova. Já vou fazendo de novo a primeira perna do mergulho da curva do lago. Segunda perna da curva do lago agora. 7 voltas apenas para terminar a prova. É o Superbike Brasil na sua 4ª etapa. Para você que está assistindo em qualquer tempo, para você ter uma ideia, é a 8ª corrida do dia, a prova que fecha a nossa etapa. Eles estão correndo já num final de tarde, faltando agora 10 minutos para 5 horas da tarde. Lembrando que essa é uma categoria estreante, né? E aí você vê, livre, leve e solto, a moto número 6, o Andrigo Morandi, ó. Deu aquela alicatada, chamou no freio. Eita! Rapaz, que balançada, hein? Ali na primeira perna do lago. Outra balançada aí na junção. Segura, Morandi, que o touro é bravo, meu amigo. É. Andrigo Morandi, ele que vem com sua Ninja 250. Piloto correndo pelo time Techfield. Ele que está virando ali na casa dos 2:20, né? Aí a briga que vale a liderança. Gemerson Medeiros, 1:59.764. O primeiro a baixar da casa dos 2 minutos. 1:59.764. Vindo para cima do Caio Lopes. Gemerson Medeiros vindo de artilharia pesada para cima do Caio Lopes na última passagem. 0.4. Felipe Ardel já ficando 0.9 atrás. Perdeu um pouquinho de contato o Ardel. Primeira perna do lago para eles. 4ª posição do geral da prova para Iolânio Maciel. Charles França é 5º. Fernando Moreno é 6º. Jordan Ribeiro, 7º. Eduardo Maia, o 8º. Tati Iagui vem pela 9ª posição. Everton dos Santos é o 10º. E Andrigo Morandi na 11ª posição. Lembrando mais uma vez, nossa próxima etapa do Superbike Brasil já tem data marcada. A 5ª etapa, neste mesmo autódromo de Interlagos, no dia 24 de julho. Se prepara, meu amigo, que nós te esperamos aqui em Interlagos para curtir essa emoção. Olha como vem o Gemerson. Já tentando dar o bote. Já tentando botar uma pressão para cima do Caio. Caio deu aquela olhada para trás. Já viu o Gemerson perto. Já vão subindo. Saiu mais lançado o Caio Lopes. Olha como sair lançado é importante. Olha como ele tenta abrir agora, no finalzinho da volta. Caio Lopes fechando mais uma volta. 1:59.906, mais um piloto abaixado da casa dos 2 minutos. Aí você vê o Iolânio Maciel. É a primeira R3 da prova. Ao seu lado a moto 89 do Charles França. Briga que vale o quarto. Vale o quarto lugar geral da prova. Esses dois formando um segundo pelotão da corrida. Eles vêm 11 segundos atrás do Felipe Ardel. 6 voltas agora para o final da prova. Aí na imagem a diferença, né? Do Ardel para o Iolânio. Já vão descendo também a reta oposta. Um pouco mais atrás você vê o Fernando Moreno. Moto 118, 6º colocado da prova. Trazendo no jeito, acelerando a sua R3. Ele que é o 6º colocado da prova.
Logo atrás dele está o Jordan Ribeiro. E aí o líder, Caio Lopes. Caio que largou na terceira colocação, já assumiu a liderança na primeira volta. E vem mantendo ela até aqui. Mas o Jemerson Medeiros vai botando o ritmo na corrida. Vem tentando aproximação de novo. Só os dois viraram abaixo da casa de 2 minutos. Na última passagem, 1:59.9 para o Caio. 2:325 para o Jemerson. Vamos ver a diferença entre eles no complemento dessa volta. Quando o líder passar, serão 5 voltas para o final. Acelerando no fechamento da volta. Vem o Caio Lopes. Jemerson Medeiros, 1:59.4, melhor volta da corrida de novo. E ele, o Caio, virando ainda abaixo dos dois, hein? 1:59.4 para o Jemerson. 1:59.7 para o Caio Lopes. Felipe Ardel faz a melhor volta dele na corrida. 2:400.15. E Orlânio Maciel também melhorando o seu tempo. 2:500.564. Aí líder e vice-líder. 0,5 segundo separando os dois. 4 voltas apenas para o final da prova. Categoria Super Esporte 400 Escola. Estreando no Superbike Brasil. Nossa 8ª prova do dia. Essa é a 4ª etapa da temporada. Galera acelerando, curtindo a emoção. O grande barato de pilotar com segurança, de pilotar na pista, saindo das ruas e vindo para os autódromos. Todos eles com cursos nas suas escolas. Aí o bico de pato, olha que imagem linda. Você viu como o Jemerson fez a curva, né? Um pouquinho mais larga para sair lançado aí, ó. Olha como ele chega para cima do Caio. Olha como ele prepara o bote. O Caio se defende. Já vão subindo para o fechamento da volta. Vem Caio Lopes, vem Jemerson Medeiros. Quando eles passarem, serão 3 voltas para o final. Vai ter retardatário à frente deles. Hora de negociar. Aí vem o Caio, aí vem o Jemerson para o fechamento da volta. Os dois fechando a volta. 1:58.6 para Jemerson Medeiros. Primeiro abaixa da casa de 59 e para fazer a ultrapassagem. Para fazer a ultrapassagem, Jemerson Medeiros, para assumir a liderança da prova. E nós vimos ali a moto do Andrigo passando reto, né? Vamos ver se ele aparece na imagem. Aí os dois lado a lado. Jemerson Medeiros e Caio Lopes. Chamando no freio, posicionando Caio Lopes para assumir de novo a liderança. Grande manobra. Para assumir de novo a ponta, usou o vácuo todo. E o Jemerson vem de novo para cima. Aí, ó, você vê o Andrigo, ele acabou passando reto, talvez até para não atrapalhar, né? O Caio Lopes e o Jemerson. Ele viu a bandeira azul. Que deu para ver que ele passou com segurança, passou em pé, passou certinho na moto. Não parecia, né, em posição de quem tá caindo, nada. Foi realmente para não atrapalhar os líderes. Bom, Andrigo. Líder e vice-líder, juntinhos, na mesma pegada. 2 voltas e meia só para terminar. Já vão fazendo o mergulho de novo. Já vem para o complemento de mais uma volta. Caio Lopes e Jemerson Medeiros. O Jemerson, no final da reta principal, fez a ultrapassagem para cima do Caio. E o Caio deu o troco. Caio já deu de novo aquela olhada para trás. Praticamente lado a lados. Para fazer a curva do café. Vem Caio Lopes, vem Jemerson Medeiros. Fazendo a curva do café. Completamente fletado. De punho, enrolando o cabo, vem os dois. Vem para melhorar sua volta o Caio, hein? 1:59.0. 1:59.7 para o Jemerson. Melhora o seu tempo de volta, Caio Lopes.
abre 0.8, a maior vantagem do líder. E aí a batalha, ó. Jordan Ribeiro acelerando a sua Honda CBR 500, lado a lado com a moto 118 do Fernando Moreno. Os dois vindo também para fechar a volta. Batalha que vale o sexto lugar geral da prova. Faz a passada, vai-se embora. Faz render o motor da sua CBR. Foi bem demais na manobra o Jordan Ribeiro. Fizeram a primeira, a segunda perna do S. Vem os dois agora para a curva do sol aqui de Interlagos, que hoje não teve sol. Hoje foi nublado o dia inteiro. Os dois chegando também para pôr volta para cima do Andrigo. Lado a lado. Lado a lado os dois. Vem para fazer a manobra, vem para assumir de novo a sexta posição, Fernando Moreno. Grande manobra do Fernando. O Andrigo já deu aquela olhada para trás. Já abriu espaço. Ele que vem com a sua Ninja 250. Menos de duas voltas para o final da prova. Caio Lopes e Jemerson Medeiros, não necessariamente nesta ordem. Vem o Caio Lopes. Quando ele passar, vai abrir a última volta da prova. Caio Lopes primeiro, Jemerson Medeiros o segundo. Grande corrida dos dois até aqui. Vai abrindo vantagem o Caio. Fecha a volta, faz a melhor volta da corrida. 1:58.653. Melhor volta da corrida para Caio Lopes. Guardou o melhor para o final. Jemerson Medeiros, 1:59.0. 1.2 a diferença. Menos de 4 quilômetros para terminar a prova. Prova que fecha essa quarta etapa do Superbike Brasil. Já vão descendo mais uma vez a reta oposta. Aí a diferença entre eles, 1.2. Aí você vê o Jemerson, um pouco mais à frente o Caio. Vem Caio Lopes, piloto da DS Performance. Subindo mais uma vez para fazer o laranjinha. É a última volta da prova. Vai terminar a categoria Super Sport 400 Escola. Esse é o Autódromo de Interlagos, o palco da velocidade do Superbike Brasil. Já vem pelo miolo do circuito. Menos de meia pista para terminar a corrida. Caio Lopes, esse é o nome do líder. Deu uma balançada ao Caio. Repito mais uma vez. Piloto que vem do motocross, estreando no on-road, fazendo a sua primeira prova em moto velocidade. E pelo visto, para ser inesquecível. Chama no freio daquela alicatada. Já deu uma olhada para trás. Viu que a vitória está próxima. Caio Lopes ladeira acima. Já não freia mais até a bandeira quadriculada. Caio Lopes para ser feliz. Vem para vencer. Vem para escrever o nome como primeiro vencedor da categoria Super Esporte 400 Escola. Caio Lopes, para receber a bandeira quadriculada, para vencer e, além de tudo, meter a melhor volta da corrida. 1:58.529. Caio Lopes vence a prova. Fantástica prova. Jemerson Medeiros em segundo. Felipe Ardel, terceira posição para ele. Vem Olânio Maciel, para ser a primeira R3 a rasgar a reta de Interlagos. Charles França, quinta posição no geral. E aí o Jordan, e aí o Fernando, lado a lado. Vem Jordan Ribeiro para ser o sexto colocado geral da prova, para fazer a sua festa. Jordan Ribeiro. Fernando Moreno chega na sétima posição. Fim de prova. Grande corrida da categoria Super Esporte 400 Escola, fechando essa etapa do Superbike Brasil. Daqui a pouquinho, uma festa do pódio com os pilotos
da Ninja 400, da R3, da Ninja 250, da CBR 500. Aí a classificação final. Vai ter festa no pódio já já. E é de lá que eu volto para fazer a festa com cada um dos pilotos. Fica por aí, daqui a pouquinho tem a festa dos pilotos, fechando a quarta etapa do Superbike Brasil. Já já eu volto. Valeu, galera. Show! Aqui, ó. E a galera já curtindo o Arraiá do Paddock. Aê, tiozão, vem falar com a gente aqui. Pau pega, tio CL. Esquece. Estreante na categoria, levou P1. Sim. Como é que tá? Cara, tô muito feliz, eu nunca havia andado. Foi o primeiro contato meu com Superbike, numa pista, Interlagos. Só tenho a agradecer a DS pelo apoio, a equipe tá me dando apoio. Ao Diego, por tudo que ele me ensinou, o cara conseguiu me ensinar como andar de moto em um dia. Então, cara, hoje deu pra ver que, um cara que nunca tinha andado, aprendi um pouco. E tô feliz demais, cara. Vim pra me divertir, levar esse P1 pra casa ainda, bom demais. Parabéns pelo resultado, valeu. Obrigada. Valeu, obrigado. Tudo bem, Jemerson? E aí, como é que tá? Feliz com o resultado? Ótimo, tudo. Tô muito feliz. É sempre muito legal participar num campeonato desse, primeira vez. E a emoção é muito, muito grande. Obrigada, parabéns pelo P2. Agora a gente vai falar com o Felipe Ardel, que levou P3. Felipe tá ajeitando a moto. Comemoração.
importante é isso, que, isso é o que aconteceu. Isso é o que aconteceu, é importante. Felipe, vem dar uma palavrinha com a gente. Tira capacete, pode tirar a luva com calma. Momento emocionante. E a galera já no arraiar, né? Paola Almeida já esperando os pilotos para bater aquele papo gostoso. Tô aqui. Pode vir aqui, vem cá. E aí, levou o P3, como é que tá? Foi um pouco difícil, né? Esperava um pouco melhor, mas cometi alguns erros. Primeira corrida, normal, mas vamos ver se a gente consegue consertar agora. Buscar junto com a equipe lá, o Piuí, o Enzo, o Juninho, a equipe da Kings lá e vamos pra cima. Obrigada, parabéns, piloto. Agora a gente vai falar com o Charles, levou o P5, como é que tá com o resultado? Fala pra gente. Eu tô feliz, minha primeira corrida, eu tô andando faz 6 meses, então eu tô bem feliz. Consegui bater algumas metas pessoais, agradecer a equipe, o pessoal, meus amigos ali que me deram o maior apoio, meu filho que tá comigo aí em todas as corridas. Super feliz, espero fazer melhor na próxima, mas tô super feliz. Obrigada, parabéns piloto. Ale, é com você. Valeu, Paola. Peço a presença de todos os pilotos aqui no pódio. Brutus, meu brother. Valeu, queridão. É nóis. Todos os pilotos rapidamente no pódio. Bora lá, galera. Na categoria CBR 500, Jordan Ribeiro. Ei, ei. Teremos primeiro o pódio geral. Depois do pódio geral, nós teremos o pódio por categoria. Muito bem, vamos iniciar com o pódio geral. Vamos levar na ordem: Caio Lopes, Gemerson Medeiros, Felipe Ardel, Iolânio Maciel e Charles França. Os 5 primeiros do geral. Erguendo o troféu de 5º colocado, Charles França. Erguendo o troféu de 4º colocado, Iolânio Maciel. 3º colocado, Felipe Ardel. 2º colocado, Gemerson Medeiros. E o vencedor geral da prova Moto 134, Caio Lopes.
Troféu no alto, pilotos. Muito bem. Agora, já fiquem no pódio, por favor. Pilotos da Ninja 400. Caio Lopes em primeiro. Gemerson Medeiros em segundo. Felipe Ardel em terceiro. Charles França em quarto. E Tati Iagui na quinta posição. Tati Iagui, quinta colocada. Erguendo o seu troféu, a quinta colocada, Tati Iagui. Quarto colocado, Charles França. Terceiro colocado, Felipe Ardel. Segundo colocado, Gemerson Medeiros. E o vencedor da categoria Kawasaki Ninja 400, Caio Lopes. Troféu no alto, pilotos. Peço a vocês que deixem os troféus no pódio. Parabéns, pilotos. Vamos agora com a premiação da categoria R3. Categoria R3, na ordem, Iolânio Maciel em primeiro, Fernando Moreno em segundo, Eduardo Maia, o terceiro colocado, e Everton dos Santos na quarta colocação. Quarto colocado da categoria R3, Everton dos Santos. Terceiro colocado, Eduardo Maia. Segundo colocado, Fernando Moreno. E o vencedor da categoria R3, Iolânio Maciel. Ergam os troféus, pilotos. Muito bem, agora eu vou pedir... Primeiro e terceiro, desçam um degrau para a esquerda, desce um só, isso, por favor. E vou pedir para que o piloto Jordan Ribeiro suba ao pódio no primeiro lugar na categoria CBR500. Vai erguer o seu troféu, Jordan Ribeiro. Pilotos, vamos erguer o troféu para que todo mundo saia bonito na foto. Tá sem troféu aí no P3? Isso. Parabéns. E aí, vou pedir para entrar agora no degrau mais alto, Andrigo Morandi. Andrigo Morandi, vencedor na categoria Kawasaki Ninja 250. Erguendo o troféu, pilotos. Com essa festa linda, nós encerramos mais uma etapa do Superbike Brasil aqui em Lagos. Parabéns a todas as equipes, parabéns a todos os pilotos, time Superbike Brasil, fotógrafos, equipe da Master TV, equipe de direção de prova, equipe de socorro, liderada pelo Dr. Flávio, e todos aqueles que de uma forma direta ou indireta colaboraram para o nosso evento. Obrigado, Deus, pela proteção a todos os nossos pilotos, e voltamos em breve na quinta etapa, no dia 24 de julho, aqui mesmo em Interlagos. Valeu, galera! Show! Show! Show!